Melhor a gente terminar então. É, porque eu acho muito insuportável. É, porque você acha muito insuportável, você tá sendo falsa. Falsa você. Você tá sendo falsa. Salve, salve, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, negócio é o seguinte, eu ia começar o ano já fazendo uma trollagem com a bonita da Lívia. Ela acabou de ir lá embaixo, ela foi comprar algumas coisas que tava precisando aqui em casa. E o que eu vou aproveitar e vou fazer? Sim, vou trollar ela, vamos começar o ano assim, tá bom? Vamos começar o ano já na guerra já, trollando ela. O que que acontece, gente? Eu vou pedir pra vocês, antes de mais nada, já deixar um like, tá bom? Deixa o like aí, ativa as notificações pro YouTube entender, né? Que vocês querem ser notificados nos nossos próximos vídeos. Gente, meu braço tá doendo, vou botar aqui em cima, peraí. Bom, seguinte, primeiro link da descrição, o que que vocês vão fazer? Vitória, tô sem grana, tô desempregada, tô procurando emprego, quero trabalhar, mas também quero ter o conforto, quero ter o lazer com a minha família. Gente, eu acho que tem 2 anos que ele viu a gente trabalhar em casa, somente em casa, usando apenas o celular com acesso à internet, entendeu? Então assim, de qualquer lugar a gente trabalha, a gente já mostrou pra vocês aqui nossas viagens, a gente sempre tá trabalhando com o nosso celular. De qualquer lugar que você tiver, deitada, na casa da sua mãe, na casa da sua avó, enfim, você pode trabalhar. Porque você só usa o seu celular, né? O seu celular, eu tenho certeza, fica 24 horas com você. Então, você que quer trabalhar aí com a gente, entrar pra nossa equipe, né? Já começar o ano já ganhando muito dinheiro, primeiro link na descrição, tá bom? Vou explicar todo passo a passo pra você. E o que que vai ser o vídeo hoje? Gente... Putz, cara... Cara, eu tô nervosa, porque assim, eu só quero dizer que tudo que eu falar nesse vídeo aqui, gente, é mentira, tá? Eu amo a mãe da Lívia. Mãe da Lívia é como se fosse uma mãe pra mim, tá bom? Gosto demais dela. Tipo assim, gosto muito da zoação dela, enfim. Gosto demais, gosto de graça, sabe? Então, tudo que eu falar nesse vídeo aqui é mentira a respeito a ela, tá bom, gente? Se ela estiver vendo esse vídeo, me perdoe. Lá, gente, eu vou trollar a Lívia, vou falar pra ela que eu não gosto da mãe dela, que a mãe dela é chata. Ah, tá de sacanagem, né? Enfim, eu vou inventar várias coisas. Vou inventar muita coisa pra ela ficar bolada. Eu quero ver a reação dela, né? Eu falando mal da mãe dela. Eu acho que ninguém gosta, né, gente? Mãe é mãe, velho. Mãe é mãe. Então, ela foi lá embaixo comprar algumas coisas. Aproveitei, né, que eu sou muito sagaz. E vou fazer a trollagem com ela. Ela nem tá imaginando, gente. Porque eu falei pra ela que a gente só ia começar a gravar. A pensar em gravar semana que vem. Porque essa semana a gente tá muito atarefado. Então, ela nem tá imaginando isso. O que que eu vou fazer? Vou trollar ela. E... eu já quero que vocês deixem um like aí, tá bom? Comenta aí embaixo, tá? Vídeos que vocês querem, porque isso ajuda muito a gente, sabe? Ajuda demais a gente a trazer conteúdo aqui pra vocês, tá bom? Agora vambora, porque pode ser que ela chegue do nada, tá bom? Isso. Espera ela chegar, né, gente? Mas demora. Toda vez que ele vai lá no mercado, ela demora. Toda vez. Dois mil anos depois. Calor do cão? Não pediu calor? Agora toma calor. Não. Tava reclamando aí que tava chovendo direto. Eu pedi em fevereiro. Ah, quando tu quer? Não é assim, né? Se não, eu pedi em fevereiro, meu filho. Ei, deixa eu te falar, a gente vai dormir na tua mãe esse final de semana? Sim. Tô querendo não. Por quê? Sei não, se tu quiser ir, tu pode. Cara, na moral, a pior coisa que a gente foi fazer foi comprar um sofá preto. Eu falei pra você. É, se tu quiser, tu pode ir, mas eu não quero não. Não quero. Eu tenho essa opção? Sim, mas por quê? Tua mãe é muito chata. Quê? Tua mãe é muito chata. Chata de quê? Sei lá, me irrita às vezes. E por isso você não vai pra lá? É, porque eu não quero ouvir a voz, sabe? Quando tá irritada. Ah, ranço. Tá brincando, né? Brincando de quê? Eu não tô entendendo. Eu não quero, amor. Eu sou obrigada a ir? Ah, não tô afim. Tua mãe é muito chata. Ah, ela te fez alguma coisa? Não. Então por que eu te chamo de chata? Porque eu acho, é minha opinião. E por que você não fala isso pra ela? Ué, pra que eu vou falar? Porque você ri na frente dela. Não, Lívia, sua mãe. Não. Ai, que saco. Não. Você ri na frente dela. E daí?
Se ela é tão chata, por que você ri? Por que você conversa com ela? Eu converso por educação. Então não converse, porque você tá sendo falsa, você sabe disso, né? Tô sendo falsa não. A gente tá desde o ano passado sem ir lá, sem dormir lá, sem ficar lá. Pelo menos ir lá na casa dela. Da sua mãe a gente vai quase todo final de semana. Amor, eu não quero. Mentira, tá? Quase, eu falei quase, não falei todos. Eu não quero ir lá, vai você, eu vou dormir na minha mãe. Você vai... Ah, é sério isso? Tô mãe, eu você muito chata, vai... velho. Eu não quero ir. Mano, é muito chata. Fala então pra é melhor a gente terminar. Por quê? Porque eu não vou deixar de ver minha mãe. Eu tô impedindo, então, vez que eu deixar de ver minha mãe, você não vai estar comigo? Você vai ficar na sua mãe? Não, mas dessa vez eu não quero ir. Eu posso escolher, você não, mas tá ridícula. Ela. Você tá sendo ridícula. Por quê? Porque você tá sendo ridícula. Na frente você é uma coisa, por trás você é outra. Minha mãe não te fez nada, minha mãe gosta super de você. Minha mãe adora conversar com você. Eu gosto dela também, mas às vezes ela não, é chata. Não, você não gosta. Você não ela gosta. Ela é chata, você sabe que ela é chata. Você não gosta. Ela é chata. Ela não é chata. Ela não pra é. Pra mim ela é? Não é, então o problema é seu. Então tá. Então o problema é seu. Então é melhor a gente terminar. Porque eu não falo essas coisas da sua mãe. Ué, independente se ela seja ou não. Eu não chego pra você e fico falando que a sua mãe é isso, sua mãe é aquilo. Bom, pra mim a sua mãe é chata e acabou. É minha opinião. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Quando a gente for pra lá, quando eu for pra casa dela, eu vou falar. Eu vou chegar e vou falar pra ela. Vou falar o que você falou, porque você tá sendo super ridícula e falsa. Porque eu sendo, porque eu tô falando assim, verdade. Cara, porque na frente você é uma coisa, por trás você é outra. Liga, o que eu posso logo fazer? Logo você que bota isso o quê? Em pauta. Ah, que não gosto de falsidade, que eu não gosto disso, que não gosto de mentira, e você tá fazendo isso. Ai, Liga, eu tô enjoada, tua mãe é muito chatinha, às vezes. Fala, fala pra caramba. E a tua mãe não fala pra caramba, não, né? Ah, sei lá. Mas é a tua mãe, né? Sei lá. Você tá sendo ridícula, cara. Você tá sendo ridícula, você. Eu tô sendo ridícula. Minha mãe não fez nada pra você. Minha mãe não fez nada pra você. Só porque eu falei que eu acho ela chata? Só porque eu falei que eu acho ela chata? Às vezes insuportável. Insuportável? Insuportável. Não fala da minha mãe, eu tô falando sério com você. Ué, qual o problema? Não fala da minha mãe, porque eu não falo da sua mãe. Não te dou essa liberdade de você ficar falando essas coisas da minha mãe, não. Eu não posso dar minha mãe. Não, não pode. Eu não posso dar minha mãe. Em relação à minha mãe, você não eu vai acho dar insuportável e ponto. E aí? Então você fala na cara dela. Ok. Eu acho quando for pra lá, você nem fala na cara dela. Eu acho ela insuportável. Que você é super ridícula e falsa. Você tá sendo super escrota. Ué, só porque eu falei que eu acho tá sendo escrota, cara, porque você na frente dela você é uma coisa, por trás é outra. Mas é insuportável. Tá, então você vai falar isso na cara dela. E se você não falar, eu vou falar. Ok. Não vou falar, minha mãe não te trata desse jeito. Pra você chamar minha mãe dessas coisas. Eu não posso mais falar o que eu acho. Eu não tô entendendo o que você tá falando disso. Ué, eu tô falando o que eu acho, cara. Me respeita, velho. Tá, cara. Eu... Tá, minha mãe não te faz nada. Ué, mas minha mãe ela não te fala faz nada. Ela é muito chata. Eu não tenho paciência, só isso. Tô sem paciência, não quero... É falar. Diferente, você não eu gosta não da minha quero. Mãe. Você não gosta da minha mãe. Porque eu gosto tanto da sua mãe que eu não acho isso disso dela. Eu não quero. Tá, você vai falar isso na cara dela então. Eu não... Você parar de ser ridícula. Eu não quero pra casa. Você vai falar isso na cara dela. Eu vou pra casa de uma pessoa que eu acho suportável? Não vou. Então, tá bom, ok então. Você dorme lá e eu fico na minha mãe. Não, ok, não. É melhor a gente terminar. Ok, então. Melhor a gente terminar então. É, porque eu acho muito suportável. É, porque você acha minha mãe suportável. Você tá sendo falsa. Falsa você. Você tá sendo falsa. Você tá sendo falsa. Eu tô achando bem desnecessário isso que você tá fazendo. Desnecessária eu você. Eu na minha opinião. Você é desnecessária. Você é desnecessária. Guarda pra você. Guarda pra você. Pega a sua opinião e guarda pra você. Show de bola. Show de bola. Pode ir pra sua mãe, então. Pode ir pra sua mãe. Eu, hein? Ridícula. Ridícula é você. Ridícula. Pra mim, ela é isso mesmo. Ah, você é ela é isso mesmo. Sério que você acreditou? Ela acreditou. Sério que você acreditou? É claro, tá eu chamando assim, de eu chata, assim. Não sei. Tá vendo, gente? Como a gente conhece as pessoas? É, exatamente. Exatamente o quê, amor? Achei que era verdade, você queria que eu falasse o quê? Você tá falando da minha mãe? Gente, ela ficou boladinha, é, Lívia? Ah, ela tá falando da minha mãe? Eu não falo da tua mãe? Tá certo, faria o mesmo. Faria até pior, inclusive. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Já comecei o ano aí fazendo uma trollagem, tá? Vocês estavam me cobrando muito o vídeo lá no Instagram, tá passando na tela, inclusive. E aí, gostou, gatinha? Gente, lembrando, foi o que eu falei no começo do vídeo. Nada que eu falei, é verdade, tá? Aniversário. Mentira. Não sei. Pelo contrário, eu adoro minha sogra. É um monte de pessoa. Eu converso com ela porque eu quero. Porque eu sou a única pessoa que dá atenção pra Mentira. Ela, tá?
Só assim, mentira. Toda vez que ela senta pra conversar, ela já tá falando isso com a Lívia. Eu que paro de mexer no celular e dou atenção pra ela. Eu, porque eu já sei todas as histórias da minha mãe, então eu não fico. Eu também já sei, ela fala de novo. Aí é possível. Gente, mas é sério, é brincadeira, eu amo minha sogra, gosto muito. Até porque ela colocou um tesourinho pra fora, né? Eu amo muito, de verdade. Jamais falaria isso. Sua, cara. Eu espero que vocês tenham gostado. Ó, a galerinha quer ganhar dinheiro em casa. Ar-condicionado tá ligado. Vou deitar ali agora também. Vou editar esse vídeo pra vocês e vou trabalhar, tá? Ganhar. Você nem comprou um negócio agora. Ganhar um dinheirinho. Vocês querem ganhar dinheiro aí em casa de 100, 200, 1000 por dia ou até mais? Primeiro link da descrição. Vocês vão falar ou com a Lívia ou comigo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Até o próximo.